Então vamos ver a primeira imagem, gente. Ah, não. Fala sério. Fala sério, gente do céu. Sapato, gente. Sapato é uma coisa que... um objeto que realmente prejudica muito e a gente às vezes nem para pra pensar, né? É, sapato muito alto, né? Dá uma instabilidade no corpo, muda nosso eixo. Sim. E acaba deixando a pressão no pé, sim, mais localizada, não distribui. Okay. Então dá uma instabilidade no corpo, a gente pode machucar a coluna, além de encurtamento da panturrilha, varizes. E sapatos de bico fino, eles podem dar joanetes. Sim. Né? O ideal seria sempre a gente usar um pouquinho de salto. Certo. Né? Para as crianças, entre 0,9 centímetros a 1,5 centímetros. Né? E crianças, a gente tem que tomar muito cuidado, porque ainda está em formação. Qual idade, doutora? Até que idade? O quê? Essa que você falou, essa quantidade de centímetros. Até que, a partir de qual idade que já pode usar um saltinho? Porque hoje tá tudo muito precoce. Tá tudo muito precoce. E aí é um perigo. É, o ideal, assim, é quando já tiver a formação óssea mais completa. Por volta de uns 14 anos, mais ou menos, okay, né? E os adultos, um salto, principalmente as mulheres, um salto de 1 centímetro, no máximo uns 4 centímetros. Certo. Né? Pra não prejudicar a coluna, né? Muita lombalgia, desgaste ósseo, escoliose. E também... os joanetes, essas coisas, né? Sim. Sapato muito apertado, verdade, bico fino. E lembrar também, sapato sem salto nenhum é um grande problema, porque pode dar uma flebite, uma fasciite plantar. O que é a flebite? É uma inflamação dos tendões que inserem, né, os músculos aos ossos. Uau! Eu tenho uma conhecida que, de tanto usar salto, uhum, ela teve um encurtamento do tendão, uhum, e aí ela não conseguiu usar sapato baixo, mas sentia muita dor. Sentia muita dor, né? Isso acontece mesmo, a panturrilha encurta, os tendões encurtam, e aí na hora que você coloca um sapato baixo, o músculo não consegue esticar. Entendi. Né? Completamente. E muita gente me pergunta da plataforma, das meia patas, eles melhoram essa questão da distribuição da pressão nos pés. Sim. Mas aí o problema seria o risco de queda. Aquele, né, ali. Aquela ali seria. Aquela ali é. Ela tá um pouquinho mais pra Anabela, né? Que aí já é a ponta do pé já fica um pouquinho no chão. Ainda tem um pouquinho de pressão. O ideal é ficar uma coisa mais plana, mais homogênea. Entendi. Esse também, às vezes, é preocupante. Ainda mais se você fica muito em pé. Exatamente. Seria, se uma pessoa, doutora, usa esse sapato, por exemplo. Ai, no meu emprego eu sou obrigada a usar um sapato alto. O que seria o ideal de quanto tempo em pé e quanto tempo sentado, às vezes, para dar aquela equilibrada? Daria para fazer assim? Ah, por volta de uns 10, 15 minutos de pé, para não forçar muito a coluna, né? Entendi. Por volta de... E aí dá uma sentada, dá uma descansada. Isso. E depois, mais um pouquinho em pé. Isso. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.